Valeu! Muito legal estar tocando aqui, essa praça aqui vai ter muita história, crescer aqui nesse bairro e estar junto aqui muitas pessoas, amigos, companheiros de jornalismo de música, de tocar, há mais de 20 anos encontrando pessoas, e a gente sai na resistência, a gente é para a vida toda essas histórias, sempre resistindo e lutando pela liberdade, pelo sol, pela cultura e pela elevação espiritual, educacional, cultural de todos vocês, é por isso que a gente está aqui. Vamos nessa! Vou levantar o toque. Boa, melhor.
Valeu, valeu, galera. Música pela democracia. Valeu todo mundo que está organizando aqui, as guerreiras, produção. Lívia, Verônica, Ana Paula, é muito difícil lembrar todo mundo. Luísa Ferraz, Gabi, um monte de gente aí, as bandas todas. Foi uma honra emocionante tocar aqui para vocês. Até a próxima. Valeu!